Fala aí, gente. Eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Destruição de Aliens, capítulo 19, que será a luta do Ultra T versus Diabrete. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Primeiramente, os pontos fortes de ambos os aliens. O Ultra T e o Diabrete, eles têm habilidade com máquinas, né? Eles podem controlar máquinas. O Ultra T, ele se infiltra numa máquina, aí ele faz meio que um upgrade nela, né? No qual ele pode controlá-la, fazer várias, tipo, adicionar asas a ela ou armas como mísseis, essas coisas, né? O Ultra T é um alien bem eficiente. Já o Diabrete, ele consegue destruir e construir máquinas, né? Ele tem um conhecimento avançado sobre máquinas, né? Consegue destruir e construir máquinas com muita facilidade e precisão, podendo pegar qualquer peça aí que ele achar, qualquer máquina e transformar no que ele quiser lá, né? E destruir e construir na boa. Agora, flexibilidade, agilidade, movimento do corpo, essas coisas, né? O Ultra T, ele tem uma maneabilidade completa, semelhante ao Gosma, né? Que é aquela habilidade que se molda, né? O corpo dele se molda, essas coisas, né? Isso dá vantagem ao Ultra T na hora da luta, né? De desviar, essas coisas, né? E o Diabrete, ele tem uma habilidade de se movimentar muito rápido, né? Ele consegue movimentar os braços dele muito rápido para construir as coisas, também pode correr rápido, agilidade, né? Tipo, para poder desviar dos golpes, né, dos inimigos, essas coisas. Então, os dois em tipo, movimento do corpo, velocidade, agilidade, eles têm muita coisa em comum, né? Tanto em construir, em andar com máquinas, como em se movimentar. Agora, habilidades individuais, né? De tipo as habilidades do Ultra T que dão vantagem só para ele e a do Diabrete dão vantagem só para ele. O Ultra T, ele tem a vantagem de disparar aquele raio, né? Raio de energia pelo olho, né? Qual dá um dano, um certo dano no inimigo. Esse raio, quando acerta o inimigo, ele meio que joga ele para longe, né? Ou dá um pouco de dano nele. Já o Diabrete, ele tem a vantagem dele é a personalidade ativa dele, né? Porque tipo o Diabrete, ele é meio que aquelas criancinhas pirralho, né? Tem que vai pronto. Ele tem a personalidade meio assim. Aí isso, essa habilidade, essa personalidade ativa dele é o que vai ajudar ele nessa luta. Prestem atenção, porque ele vai usar muito, vai aproveitar muito dessa personalidade dele. Mas como seria uma luta entre eles dois? Primeiramente, no murro, né? No murro, o Ultra T teria mais vantagem, né? Não só porque ele é mais alto, mas tipo, o Diabrete não é de combate, né? Assim, os dois aliens não são aliens usados em combate corpo a corpo, tipo, pancadaria, né? Mas o Ultra T tem melhor precisão em golpes, né? Em dar golpes, mas tipo, o Diabrete até pode dar aquela desviada dele, né? Porque ele é bem rápido, bem ágil, essas coisas. Então, num murro, o Ultra T ganharia, agora usando os poderes, né? Lembrando que essa luta será numa cidade bem moderna, cheia de máquina, né? Que é bom pros dois, como Nova York, né? Bora pegar Nova York. Aí, primeiramente, né? O Ultra T, ele ia disparar um raio, né? O raio de energia no Diabrete. Só que, tipo, olha bem, o raio passou muito alto, né? Muito por cima do Diabrete, porque ele é muito pequeno. Veja só, o Diabrete é tão pequeno que nem o ataque do Ultra T conseguiu atingir, né? Aí o Diabrete dá uma risadinha lá na acanaiada. Só que o Ultra T, ele tira a onda dele, ele diz assim: "Tá rindo de quê, seu Nanico? Você é tão pequeno que meu ataque nem pegou em você. Você devia ter era nojo de si mesmo", né? Ele dizia alguma coisa assim. Aí o Diabrete, pronto, né? Depois que ele disse isso, o Diabrete ia ficar pé da vida e ia ativar a sua personalidade ativa, né? Porque, como eu disse no vídeo já, né? Ele então, essa personalidade, né? De menino velho que vai aprontar essas coisas, né? Aí ele ia usar dessa habilidade pra se vingar do Ultra T, né? Descontar a raiva dele. Assim, que o Ultra T não é de tirar onda, né? Dos outros, porque mecha-morros eles não são assim. Mas o Ultra T tem a personalidade do Ben, né? E você sabe como é o Ben, né? Isso tá bem claro durante a série original, no Supremacia e no Omniverse, né? Que ele tem a voz do Ben. O Ultra T é como se fosse o Ben, só que diferente, né? O Ben versão alienígena, porque ele tem até a voz, né? Só no reboot, né? O reboot ele tem outra voz. Aí o Diabrete, ele procurar aí pela cidade várias coisas, né? Pra ele poder construir máquina, né? Ele é bem ligeirão mesmo, né? Que ele é bicho piruleto. Aí ele ia pegar, sei lá, uma pessoa tava passando, ele pegava o celular, né? Pegava a bateria lá, depois
pegava o poste, né, os fios do poste de luz, qualquer coisa que ele achasse, né, aí ele construiu duas máquinas, uma que disparava eletricidade, né, que disparava choque, e a outra que produzia campos eletromagnéticos, que as duas máquinas são fraquezas do Trantor, né, porque o Trantor ele é fraco contra eletricidade, já que ele é metal puro, e os pulsos magnéticos, como é que ele é sensível, né, a campos magnéticos. O Ben já disse isso uma vez, que o mecamorfo é sensível a campos magnéticos. Só que aí o Diabreta ia aproveitar das duas armas, né? Só que o problema é que o Diabreta, ele não é de pensar, tipo, ele ia usar uma das duas armas, né, aleatória. Ele ia usar a de choque, né, ele ia dar um choque lá no Trantor. Só que, tipo, o Trantor, mesmo sendo fraco à eletricidade, ele ainda resiste, né, como no episódio dos megawatts, né, o Pega Turista, que o Megawatt deu um choque no Trantor e ele levou dano, mas mesmo assim ainda resistiu, né? Ainda ficou de boa depois. Então, né, o Diabreta fazer isso e o Trantor ia levar o dano, só que depois ia ficar de boa. Então, né, o Trantor ia rapidamente se infiltrar, né, nas duas máquinas de uma vez, e aí com isso ele dá um atualizado, né, se é que vocês me entendem, ele se transformar num robozão com o poder das duas máquinas, um que emitia pulsos de energia eletromagnéticos, né, um estrela polar da vida, e o outro ele poderia dar choque, né. Aí, né, o Trantor, pô, tem todo o poder do universo em suas mãos. Aberto Dragon Ball Kai. Bom, mas aí o Diabreta não ia pensar duas vezes, né? Ele ia logo destruir, né? Ele ia destruir o robô lá do Trantor, pecinha por pecinha. Aí o robô ia pro Beleléu, né? A outra teia ia virar a sua forma líquida e depois na sua forma sólida, né? Aí ele ia ficar frustrado, né? O Diabreta ter feito isso, mas o Diabreta rapidamente ele ia pegar todas aquelas peças, né, que ele tem desmontado e montar de novo num robô, só que o robô que ele poderia controlar, né? Aí o Trantor tava ferrado. Bom, aí o Trantor tinha sido atraído, né, pelo robô e acabou levando no choque, né? Ele foi atraído pelos pulsos eletromagnéticos, né? Ele meio que atraiu, né, o Trantor por ser feito de metal e aí levou choque. Só que aí vem a trollagem, porque na verdade ele não era um robô e o Diabreta não estava controlando ele. Ele era uma bomba que emitia pulsos eletromagnéticos e assim ele atraía metal e também dava choque, né? Aí, como era uma bomba, com o tempo ela explodiu. Só que o Diabreta estava perto, né? Então ele levou um pouco de dano, porque o Diabreta, como eu disse, não é de pensar, né? Ele só é inteligente na hora de construir as máquinas, né? Mas mentalmente ele é meio burrinho, né? Ele é meio criancinha. Aí, né, tanto o Trantor como o Diabreta ia levar dano, mas o Trantor ainda mais, né? Só que ele não ia se render só por causa de uma bomba, né? Só de uma explosão. Ele ia se regenerar, né? Aí ia voltar à sua forma sólida. Aí ele ia se infiltrar em outra coisa, né? Que, tipo, ele estava em Nova York, né? Aí Nova York tem vários carros lá, né? De gente rica, porque todo mundo é rico lá, né? Que é moderno e tudo, né? Aí o Trantor, ele ia se infiltrar lá num, sei lá, numa limousine, né? Toda chique, né? Lá que ia passar lá na rua. Aí ele ia se transformar num robô, só que dessa vez um robô de respeito, né? Um Transformer da vida, né? Que nem ele fez naquele episódio lá do Kevin, né? Quer dizer, que ele se infiltrando no carro do Kevin, né, o Automotivos. Aí o Diabreta ia pensar em fazer a mesma coisa lá, né? Ele dá aquela risadinha dele, sarcástica, né? Aí ia tentar destruir o robô. Só que dessa vez o Trantor ia pensar numa coisa. Você sabe que o Trantor pode se ter a mana, a habilidade dele, essas coisas, né? Ele pode se regenerar tudo, né? Aí, tipo, se o Diabreta destruísse o robô, como era parte do Trantor, né? O Trantor tava infiltrado nele lá, né? Aí ele poderia se regenerar. Aí, toda vez que o Diabreta desmontava ele se regenerava. Aí, desmontava ele se regenerava. Ficava assim por vários tempos, até que o Trantor pensava, né? Porque o Trantor, mentalmente, ele é mais inteligente que o Diabreta. Aí ele ia pensar em disparar aqueles raios, né? Raio de energia no Diabreta, ele ia cair. Aí, né, o Trantor tinha os poderes lá de casa, tipo fazer cortina de fumaça, né, dar murro com roda, né. Aí ele ia fazer isso, né, fazer uma cortina de fumaça pro Diabreta não ver nada. Aí ele ia dar murro, né, ele ia dar um monte de murro no Diabreta, ele ia desmaiar. Aí o Trantor, pensando que derrotou o Diabreta, né, subestimando ele, achando que só com esse soco ele ia ser derrotado, aí ele saiu, né, do carro e voltou à sua forma normal, né. Aí o Diabreta, né,
tava lá na cortina de fumaça que o Ultra tinha feito. Aí o Diabreto rapidamente, né, sem o Ultra TV, ele iria lá no carro, aí ele ia desmontar e montar o robô, né? Aí quando a cortina de fumaça saísse, aí o Ultra T ia olhar pra trás e ia ver o robô, né? Ia dizer, what the fuck, você tá vivo ainda? Né? Aí o Ultra T ia pensar assim, como o outro robô que o Diablo tinha feito foi uma bomba, ele pensou que seria perigoso ele se infiltrar, né, fazer o upgrade lá. Só que na verdade, dessa vez, o Diablo ele fez um robô que ele poderia controlar, né? Aí ele fazia a mesma coisa que o Ultra fez com ele, né? Ia dar murro lá com roda, essas coisas, fazer qualquer coisa, né, cortina de fumaça, tudo, né? Aí ele poderia até explodir de novo, né? Botar lá o modo de autodestruição no robô, ele ia explodir, não. Só que dessa vez seria uma explosão muito grande, porque o robô era maior, né? Era no limousine, essas coisas. Aí explodir tudo lá, né? Aí o Ultra T ia ficar estraçalhado, né? Aí, só pra um alívio cômico, o dono do carro ia chegar lá e dizer: oh, meu carro novinho. Não, não, o carro não, o carro não. Na época que tinha se explodido todo, né? Não tinha sobrado nenhuma pecinha, né? Aí já era, né? Aí o Diablo ia dar aquelas risadinhas lá dele, né? Aí o Ultra T, tendo se estraçalhado por uma bomba, né, ele ainda poderia se regenerar, né? Só que dessa vez, como foi uma explosão muito grande, ele ia demorar mais para se regenerar, né? Ele ia se regenerar, só que bem lentamente lá, né? Enquanto isso, né, o Diabrete, como ele tem explodido o carro inteiramente, né, não sobrou nenhum pedacinho, ele ia procurar outra coisa para poder montar, né? Aí ele ia pegar todos os equipamentos dele de novo, né, todas as ferramentas, todos os materiais lá, aí ia montar lá o negócio dele, e dessa vez seria uma coisa diferente, né? Ele ia montar meio que uma bomba, só que com campo de força. Que nem no primeiro episódio do Ben 10 Omniverse, né? Que eles botam uma bomba lá, naquele, né, que tem meio que um campo de força, assim. Aí ele ia fazer mais ou menos aquilo, né? Aí ele ia botar lá, né, as peças em volta do Trutter, que ainda tava se regenerando durante esse tempo. Aí, quando o Trutter finalmente se regenerasse por completo, o Diabreto ia ligar a máquina. E essa máquina, ela meio que, como tinha campo de força, né, o Trutter não poderia fugir, né? Porque ele tava preso lá. O Diabreto tinha feito o campo de força em volta dele, enquanto ele tava se regenerando. Aí, essa máquina daria choque, né? Daria um choque, mas muito choque. Uns 300 mil volts, 500 mil volts, essas coisas, né? Aí, muito choque, né? E o Trutter não ia aguentar, né? Ele ia ficar lá todo mal, né? Todo levando choque, né? Essas coisas, né? E o Diabreto, né? Como era uma bomba, ele ia pensar em ligar ela. Só que, na verdade, não era bem uma bomba, né? Na verdade, ele também emitia pulsos eletromagnéticos. E, tipo, como o Trutter é sensível a campos magnéticos, né? Aí, quando ele fizesse lá, né, ia levar muito choque e ainda ia levar campos eletromagnéticos. Como ele é sensível a isso, já era. O Trutter perderia e Diabrete é o vencedor. Moral da história: nunca subestime seu inimigo. O Trutter subestimou o Diabrete e acabou perdendo. E você, concorda comigo? Deixa aí nos comentários, né? E valeu aí quem comentou, né? Porque o Otávio me disse que encontrou essa sugestão nos comentários, né? Então, dê mais sugestões aí de luta nos comentários, porque vai ficar foda, viu? Tem várias lutas fodas que podem acontecer ainda nessa série, e depende de vocês comentarem, né? Também deixar aquele like, né, pra compartilhar, né? Porque o YouTube agora só compartilha os vídeos, né? Só divulga os canais lá se você deixar o like, né? Ele só mostra pra você que tem vídeo novo se você deixar o like, né? E também se inscreva, né? Se ainda não foi inscrito, compartilha esse vídeo, aciona os favoritos e adiciona o sininho embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso. Falou e tchau!